dali. Última do ano, hein? É que enfim achamos uma estrada de terra aqui para entrar, que não era fazenda, que não tinha porteira. Vamos bater lá até onde der, ver aqui que tem. Gosto de fazer rolê que eu não sei onde vai chegar, não sei onde vai encontrar. Exploratório. Parece ser bonito, hein? Plantações. Ó! Ah, vai se embrenhar nesse negócio aqui, meu amigo. Certeza. Terra vermelha. Soja. Bandido, ó. Tamanho dele. Plantação que não acaba mais, galera. Ó. Opa, oh, caramba. Estamos indo agora para Itaí. Vamos desbravar aqui. Tô dando umas fuçadas no mapa para ver se acho algum rolê pra gente fazer. Mas tá sendo isso aqui, ó. Terreno. Uma pedra, uma terra escura. Lugar duro de pedalar, viu? Duro de pedalar. Aí, galera, quase chegando em Itaí. Estamos com 35 km. Vamos bater lá, tomar um cafezinho e voltar. Acho que vai dar uns 60 e pouco, 70 hoje. Vai ficar faltando pouco para completar amanhã o Rafa 500. Vai ser a primeira vez que eu completo, se eu não me engano. Não lembro ter feito outro ano. Começou um estrago na bicicleta aqui, terrível. Aí, tomamos um cafezinho aqui em Itaí. Bora voltar. Vamos voltar pelo mesmo caminho, porque só tem esse daqui de terra. A outra opção é de asfalto e passar muito caminhão nessa região aqui. Melhor evitar, né? Já deu 40 km já. Acho que hoje vai render uns km bom. Acabar logo isso. Galera, olha esse talco. Olha isso. E o pula-pula? Nas pedras. Pedra embaixo. E um talco em cima, sinistro. Bora fechar o ano. Pedalando. Parece plano, mal que bate, filho. Cheio de pedra embaixo. Aí, ó, maior represa do estado de São Paulo, Jurumirim, Paranapanema. Estamos andando dentro do condomínio aqui, ó. A Aline quis fugir dessa subida aqui, ó. Foi pra lá, dá uma olhada lá, ó.
Não tem massagem aqui não, velho. Ou você tá subindo ou você tá descendo, ó. Olha lá onde ela tá ali, ó. Não quis pegar essa, vai pegar aquela. Ó. É de brincadeira. Olha lá, ó. 70 km já. Vou girar aqui dentro do condomínio pra ficar um pouco mais leve pra amanhã. Não dá pra terminar hoje não, tô com essa pegada toda não. Já tá me dando fome já. Tá em um lugar bonito. Passamos lá naquela ponte hoje, ó. Pegar umas paredes aqui, vai pra aquecer, vai dar uma assustada na perna no último dia. Dá uma olhada nesse visual aqui, galera. Do tamanho dessa represa, galera. Represa do Paranapanema, Jurumirim. Isso. Vou passar lá embaixo, bem perto, pra vocês verem. Esse condomínio aqui é gigantesco, velho. Dá pra fazer 100 km aqui dentro sem repetir um caminho. A Aline tá treinando lá embaixo já. Saiu faz uma hora antes do que eu. Ela precisa fazer 40 km hoje pra completar o Rafa, 500. Tá guerreira, ontem ela fez 100 km. Tô gostando de ver. Cheio de areia. Paredinha que tem aqui no meio do nada. Achei que não ia dar muita altimetria aqui. Tava enganado. Parede, velho. Trecho de areia, muita gente que não gosta de passar, né?
Vai se passar na marchinha leve, pedalando fofo, sem botar muita pressão no pedal. Dá pra passar, ó. Só não pode querer virar. Vou tentar deixar o mais reto possível e dar uma giradinha bem marota, que dá pra passar. Se apertar a pedalada, a cavoca e afunda. Pedaladinha na areia, só pra treinar a mão um pouco. Marchinha leve. Bem fofo aqui, bem fofo. Ó. É isso aí. Se não treinar, não fica bom nunca. Se fugir é pior. Vamos lá. Ó. Isso aí. Isso aí, dia 31/12/2023. Fechando aqui o Rafa 500, último dia de pedal do ano, mirando só nas subidas mais duras. Vai terminar e vai começar assim o ano. Quero nem saber. Tentei achar a Aline. Não consegui. Ela já deve estar terminando já. Já deu minha quilometragem aqui. Faltava hoje só 27 km. Vai dar um pouco mais. Estou longe ainda de casa. Consegui. Estou pegando as estradas de terra. Aí, galera, achei que eu ia fugir da subida de asfalto. Encontrei uma subida pior. Bora encarar. Não, eu sei que ela parece pior de perto do que de longe. Bora. Galera, aproveitar para agradecer aí todo mundo que se inscreveu, todo mundo que dá uma força aqui no canal, galera nova que chegou aí, galera que chegou logo no começo, que sempre apoiou, curte os vídeos aí, compartilha, sempre deixa um comentário legal. Valeu demais. Então, mensagens como as que vocês colocaram no último vídeo lá do projeto da Aline, que nos incentivam a continuar fazendo conteúdo aí pra inspirar mais gente a pedalar. Sei porque que a gente gosta disso, velho. Nossa, que delícia. Subi tudo de pé para fazer o máximo de força possível. Nossa senhora.